um vídeo aqui pro canal. E o vídeo de hoje já começa com o Léo chorando ali de fundo. Eu vou gravar uma faxina pra vocês aqui em casa. Eu só não vou lavar o banheiro porque eu lavei ontem. Na geral, bem rapidinho pra vocês verem como é que tá a situação aqui da casa. Bem, bem bagunçado. O quarto do Leonardo, isso daqui é roupa suja pra lavar. A cozinha está um caos. Um caos. A gente já almoçou, a gente tomou café, então muita coisa suja, bagunçada. Mas aqui tá mais bagunçado assim, minha gente, porque ontem a gente priorizou ao quarto e ao banheiro, e aí acabou que todo o resto da casa ficou pro lado bagunçado, sabe? Só quem tem criança entende que você arruma um lado pra bagunçar o outro. Limpei ontem o banheiro, lavei tudo bonitinho. Eu lavei tudo, tudo, tudo. O chão, o vaso, quero trocar esse tapete aqui em breve, porque eu preciso do tapete ali, então deixo esse, mas eu quero comprar outro pra ficar mais arrumadinho. É isso, meu jeito, tá assim, ó, tudo limpinho. Aí eu não vou mexer no banheiro. E o quarto também, que eu tentei dar uma arrumada nele ontem, mas não deu tempo. Minha parte eu até consegui organizar, que eu queria muito. Dobrei umas coisas que tava aqui, eu coloquei as calcinhas não, de biquíni no saco, short de academia, canga de praia, que essas coisas que eu não vou usar nem agora. Aqui ficou minhas bolsas. E pra limpar tudo isso aqui, ó, todas essas coisas, gaveta, tudo, aí eu usei esse lustra-móveis da Age Fácil. Ele não é tão, tão bom, mas é bom. Vou limpar aqui a parte de dentro ainda, organizar. Vou organizar aqui a parte do Lucas. Olhem como tá bagunçada a parte do Lucas, tá vendo? Muita roupa bagunçada. Aí é isso, minha gente. O geral da casa tá assim. Vou começar pelo quarto do Leonardo. Também vou lavar roupa e vou limpar a área aqui da frente. Dobrei aqui as roupas do Léo. Eu dobro, tipo, normal mesmo. Eu não tenho perfeccionismo pra dobrar a roupa, não. Eu vou limpar aqui a gaveta dele, ó, com esse lustra móvel da Age Fácil mesmo. E aqui tem uns paninhos que eu dobrei ontem, porque eu tinha começado a organizar essa gaveta ontem, mas não deu tempo. Depois que eu finalizei a gaveta de roupas, eu fui pra primeira gaveta da cômoda, que é onde eu coloco algumas coisas dele, hidratante, deixo algumas fraldas, aí deixo também alguns sapatinhos, essas coisas. Aí eu tirei tudo de dentro, tanto pra limpar os organizadores, né, quanto a gaveta também. Olha só onde o Leonardo tá, batendo o tempo inteiro aqui, ó, na minha ring light, que tá só pela misericórdia, mas em nome de Jesus eu vou comprar uma nova, minha gente. Essa daqui era da minha irmã, que ela tem há muito tempo e tá toda quebrada, sem parafuso, mas tá funcionando, graças a Deus. Enfim, resumindo, o Leonardo tá aqui, ó, bagunçando tudo. Tô arrumando e ele tá tirando. Limpei aqui toda a cômoda do Léo, minha gente. Agilizei, nem gravei pra vocês, mas eu limpei tudo, tá? Limpei por fora. Aí essas duas gavetas já mostrei. Vou mostrar essa daqui, ó, que eu dobrei, organizei. Tá a última também, ó. Coloquei a bolsa dele de passeio, coloquei essas fraldas. Aí aqui tá assim, ó, tá vendo? E aqui em cima eu também organizei, limpei, né? Aí eu mudei as coisas de lugar. Aqui tá o notebook, vou colocar alguma coisa aqui pra distrair ele, pra ele assistir. Eu vou dar uma pausa aqui na organização do quarto, porque, ó, já tá começando a anoitecer, né? E aí eu vou lavar aquelas roupas que estão ali de molho. Eu dei banho neles, né? Querendo ou não, quando você tem filho, a faxina nunca é direta. Você para pra fazer várias coisas. Ok, aqui, minha gente, aí eu vou lá lavar as roupas. Tá lindo esse fim de tarde, né? Olha só que lindeza. Deus é muito maravilhoso, muito. Terminei aqui, gente.
enxaguar, né, lavar. Coloquei no amaciante. E agora eu vou dar atenção ali ao Léo, que ele tá chorando. Mas olha isso, eu tô apaixonada por esse pôr do sol. Anoiteceu, minha gente. Eu fui colocar o Leonardo pra dormir e acabei ficando com ele um pouquinho deitada. Mas agora eu vou apanhar essas roupas aqui do Lucas, ó, que já estão enxutas. Vou apanhar pra poder estender as que eu deixei de molho. No dia seguinte, porque no dia anterior anoiteceu e aí eu não fiz mais nada, aí eu voltei, minha gente, pra organizar o quarto do Leonardo, comecei tirando todos os brinquedos dele de dentro do berço e do chão também, pra poder limpar, organizar, e tinha muito brinquedo espalhado. Depois de tirar todos os brinquedos, eu vim tirando o colchão e todas as coisas do berço pra poder limpar. Porque, minha gente, sério, esse berço estava precisando ser limpado. Eu vim com lustramóveis e fui limpando. É muito chato. Eu acho que de todas as coisas aqui de casa, é a única coisa que eu não gosto realmente fazer é limpar esse berço. Porque ele tem muito detalhe, sabe? E aí, pra limpar tudo, é muito chatinho. Mas, assim, o resultado fica impecável. Ficou super limpinho. Fiquei super satisfeita. E depois de limpar tudo, já venho devolvendo o colchão, trocando os lençóis. Aproveito para colocar o Leonardo também no berço, para ele me deixar fazer as coisas tranquila. Encontrei no berço dele esse travesseiro, minha gente, que sujou. Eu não vi e acabou mofando. Antes de finalizar o quarto do Leonardo, eu fui para a cozinha. E essa parte dos pratos eu pulei, porque vocês já estão cansados de me ver lavando louça nos vídeos de rotina. Lavei a louça, mas não limpei a pia, porque eu ainda ia lavar o fogão. E quando eu lavo o fogão, eu sujo a pia toda, então não ia adiantar de nada. Lavei a louça e depois fui limpar esse armário. Ele é pequenininho, então foi bem rápido, mas ele estava bem sujo porque fazia muito tempo que eu não tirava as coisas assim para limpar. E depois de limpar toda a parte de dentro e a parte de cima, fui então limpar os nichos, onde eu sempre tento manter organizado, mas é missão impossível. Então comecei aí tirando tudo, também tava bem bagunçado, bem sujo, e aí eu limpei tudo certinho. E depois de limpar o armário aéreo, eu fui limpar esse daí, que também é aéreo, mas não é tanto quanto o outro. E esse daí é mais fácil de limpar, porque ele não limpa por dentro, o material de dentro, ele não pega esse pano, sabe? É um material mais diferente, eu não sei qual que é, mas é tipo um amadeirado, mas não funciona, mas a gente limpar assim, eu não vou saber explicar pra vocês. Mas aí eu só limpo por fora e limpo tudo bem direitinho. Quando eu faço faxina, eu gosto de tirar tudo assim que dá pra limpar, sabe? E agora vocês vão ver um resumo do que é fazer faxina. O Leonardo sempre em cima de mim, ou ele sempre chorando, querendo atenção. E é esse o motivo pelo qual eu nunca consigo terminar a faxina no mesmo dia, porque eu sempre tô dando mais atenção a ele do que as coisas de casa. E o resultado do armário ficou assim, minha gente. Essa parte de cima, eu não gosto dessas coisas aí em cima, mas não tem outro lugar pra colocar, porque se eu colocar embaixo da pia, o Leo abre e fica mexendo, e é perigoso, porque, por exemplo, tem um veneno de barata. Depois de limpar os armários, eu fui lavar o chão, eu queria muito lavar o chão, então já agilizei isso, e também porque o Leonardo não tava mais querendo ficar no berço, ele queria ir pro chão, e pra colocar ele no chão, eu queria já lavar.
Lavei o chão da cozinha e também aproveitei pra lavar o chão do quarto do Leonardo, porque fazia tempo que eu não lavava e é sempre bom, né? Eu lavo bem simples assim, é só com sabão em pó mesmo e água, e depois eu puxo com o rodo e deixo secar sozinho. E aí depois, quando já tá tudo seco, aí eu passo o desinfetante com cheirinho pra deixar, né, o ambiente perfumado. Liguemos, gente, aqui o ventilador pra ajudar a secar. E eu tô tremendo, minha gente, porque foi água nesse chão, hein? Meu Deus, lavei lá o quarto do Léo, lavei aqui. Daí vou esperar secar, ó. Também tem que lavar lá fora, tem que pintar o fogão ainda. Mas tá tudo limpinho. E também tem que lavar aqui fora ainda. Depois de limpar o chão, fui limpar o fogão, minha gente, lavar, né? Que sempre que eu faço faxina, eu gosto de lavar ele, tirar as coisas. E eu fui testar pela primeira vez, né? Usar o Sapólio, que a minha mãe que me indicou. Ela fala que ela, no trabalho dela, né? Ela trabalha como cozinheira, eles usam isso. E ele é muito bom. E realmente, minha gente, é muito bom. E ele é bem mais barato do que o Cif. Então eu vou estar sempre comprando. Só que ele é muito forte. Então sempre que eu for usar ele, que eu for limpar o fogão, eu vou usar uma luva, tentar, né? Ver se tem uma luva por aqui pra usar pra não machucar meus dedos. Porque eu senti que feriu, sabe? Não muito, mas deu aquela agredida na pele. De acordo com a minha mãe, ela diz que chega uma hora que a pele acostuma, só que a minha mãe, ela pega panela quente e diz que não tá quente, então eu não confio muito nela não, porque parece que a pele dela, da mão dela já tá grossa, entendeu? Então pra ela tudo é tranquilo. Mas enfim, eu gostei muito do produto, achei que limpou muito bem e com facilidade. Tinha umas manchas no fogão, nas tampas, né, aí das peças da boca, que estavam com manchas, e ele conseguiu limpar bem tranquilo, assim, não precisa ficar esfregando não, sabe? Mas é bom você deixar um tempo pra ele poder agir. Tinha limpado, tirado o grosso, e aí depois eu passei mais um pouco pra deixar agir mais um pouco e limpar mais perfeitamente. E ele deixa um brilho, minha gente, limpa super tranquilo, eu gostei muito, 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 de verdade. E reparem que nessa hora o meu pulso bate ali naquele ferrinho, sabe? Do acendimento automático pra poder ligar o fogo. Minha gente, sério, que dor. Tipo, que deu na hora ali. Mas enfim, eu peguei um paninho limpo, seco, pra passar, pra tirar todo o excesso e finalizar a limpeza do fogão. E o fogão ficou brilhando, vocês vão ver o resultado, ficou muito bom. Olhem como esse fogão tá brilhando, minha gente. Amei, amei muito esse produto. Demais. Tô apaixonada. E tem umas coisas aqui que tava bem difícil de sair, mas com ele saiu bem facinho. Tem algumas partes que ainda tá suja, mas... Nossa, limpou muito, muito, muito. Eu amei muito. Coloquei aqui um pouco no pano pra limpar essa parte aqui, ó. Tá vendo que essa pica bastante sujeira de... Dá de comida mesmo, tá vendo? Eu vou limpar. Já tá de limpar o fogão todo, tá? Limpei aqui, limpei do lado, tá tudo limpinho, e limpei atrás também, as paredes. Logo depois de finalizar o fogão, eu também finalizei a pia, limpei, lavei todos os pratos, ficou tudo bem limpinho. Depois, minha gente, de limpar a pia, já tava super cansada dessa faxina super longa. Eu fui lavar a área de serviço e aí eu não gravei pra vocês porque eu tava com um apoio horrível pra lavar. Mas lavei tudo, esfreguei as paredes e esfreguei também o murinho que tava sujo de tinta. Porque eles pintaram aqui nesses dias, a parte de fora, e aí sujou tudo, aí eu passei o paninho, lavei, né? Não saiu muito bem, mas limpei. E aí foi isso, minha gente, limpei tudo.
aparecendo aqui em outro dia pra finalizar esse vídeo, minha gente. Infelizmente, no dia que eu tava fazendo, eu fiquei muito cansada, porque eu já tava fazendo essa faxina alguns dias. E fazer faxina cuidando da criança é muito cansativo, só quem é mãe entende. Por isso que aqui em casa a gente não faz faxina assim sempre, a gente só faz manter os ambientes, né? Limpa, organiza, porque faxina é você tirar tudo, tipo, limpar, fazer aquele negócio detalhado. Então isso demanda de tempo, e tempo nem toda mãe tem, porque criança é uma coisa que é complicado pra você fazer essas coisas, mas graças a Deus eu limpei bem as coisas que eu limpei. Dei uma geral aqui na casa. O quarto que eu não limpei junto com vocês, eu limpei outro dia, porque eu tô vindo finalizar esse vídeo aqui uns 2 dias depois, ou até mais, do dia que eu fiz a faxina. Mas enfim, minha gente, é isso, faz parte. Eu espero que vocês tenham gostado. Comenta se vocês gostam desse vídeo de faxina assim, por mais que tenham ficado bagunçado. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Curte, comenta, se inscreve. Fiquem com Deus e um beijão. E até o próximo vídeo.